O novo cardápio das escolas públicas de Minas foi elaborado pela Secretaria de Estado da Educação. Ele tem como base a portaria do MEC, que trouxe regras mais rígidas para a merenda escolar, com menos sal e açúcar e mais frutas, verduras e legumes. Tem que ter as fibras, tem que ter vitamina A, vitamina C, o ferro. Então existe sim essa preocupação em busca daqueles nutrientes que são necessários, principalmente para essa fase, né, desses alunos que estão na escola e que tem que potencializar todo esse momento de aprendizado. O documento tem versões diferentes para a educação básica, o ensino integral, indígenas e quilombolas e creches, tabelas nutricionais, dicas de preparo e até orientações sobre as safras estão no documento. O novo cardápio vem sendo distribuído desde o início do ano letivo. O documento foi enviado para todas as superintendências regionais de ensino, que têm a missão de repassá-lo às escolas. Cada unidade escolar pode elaborar o plano de alimentação dos alunos de acordo com a realidade regional. 30% dos alimentos precisam ser adquiridos da agricultura familiar. Na Escola Estadual Maestro Vila Lobos, os alimentos já são preparados dentro das novas regras. Milene cuida da merenda dos alunos do turno da tarde. Hoje é arroz colorido com carne moída. Verduras, legumes, frutas, carnes e cereais são comprados toda semana. Dona Daildes é responsável pelo controle do estoque. Eu recebo a mercadoria, confiro e verifico todos os itens se estão de acordo, se está com data de validade e dê para a gente fazer a merenda. O diretor da escola diz que a alimentação ficou melhor. Aumentou a opção para a gente comprar hortaliças e frutas. Isso enriquece muito a alimentação dos nossos alunos. Porque hoje nós vivemos uma cultura da alimentação, vamos assim dizer, sintética, né? E aqui eles têm contato realmente com a alimentação que é sadia. E na prova do paladar, nota positiva. A gente pode alimentar, voltar a estudar, não é pesado. E é super saudável, né? Inclusive as frutas, a comida, tá ótimo.